Agro TV Brasil, ó, mostrando pra você o lançamento aqui da John Deere na Agri Show 2023. É isso mesmo, é a linha 7M, 230 cavalos, excelente opção pra você na sua fazenda aí. Venha conhecer John Deere pelo Brasil, venha conhecer você também. Economia, robustez, eficiência, maximização dos seus trabalhos. John Deere é a marca. Venha conhecer o John Deere na Agri Show e nas feiras agropecuárias pelo Brasil. Programa Agro TV Brasil, compartilhando com você as boas notícias do mercado de agrobusiness nacional. Agro TV Brasil. John Deere. Programa Agro TV Brasil. TV Brasil, levando aqui para você informações da Agri Show 2023, é isso mesmo, diretamente aqui de Ribeirão Preto, mostrando para você os lançamentos da John Deere. É isso mesmo, olha o tamanho desse trator. Esse é o 8250R que você precisa ter aí na sua fazenda. É isso mesmo, alto retorno de investimento, preço bom, econômico e ó, trator dos melhores do Brasil. É isso aí, galera. Compre o trator da John Deere, você também. Agro TV Brasil. Juntos compartilhamos as boas notícias do agronegócio nacional. Agro TV Brasil.